nesta terça nobre. Eu sou a Angélica, tá bom? Angélica! É ruim, hein, Valdirene? Pra cima de Moá, Angélica tem uma mancha na coxa. A tua mancha em outro lugar. Uma convidada cheia de talento, sendo caçada por uma turma que não perdoa ninguém. Eu sou a Angélica, só que eu perdi a minha pinta. Faz o seguinte, minha filha. Fica ali, ó, com o bussunda que perdeu a barriga e aquela peste que perdeu a bunda, falou? Caceta e Planeta, urgente, nesta terça nobre. Quem tem Globo, tem tudo.